Recepção 730 kHz, sem interferência. Errado, cada um tem um pensamento, seja ele de direita ou de esquerda, isso, eu acho que isso cada um a gente tem que respeitar, né? Mas, quando há uma das. Recepção 730 kHz, com interferência de 731 kHz. Nós temos o papel da sociedade, enquanto consumidores, e o papel dos órgãos administrativos, que no caso concreto é o PROCON. Eu tenho recepção 730 kHz, com interferência de 731 kHz após acionamento de circuito de cancelamento. Me deparei com várias filas de pessoas aí buscando combustível, acreditando que vai acabar em razão da greve. E essa. Recepção 730 kHz, com interferência de 729 kHz. Aplicado para o consumidor final. E aí poder fazer uma análise se realmente esse aumento é abusivo ou não. Eu fiz isso com álcool em gel, fiz com outros produtos também. Recepção 730 kHz, interferência 729 kHz, com circuito cancelador de interferência acionado. Vamos ir para a rua e fazer o trabalho. O Adilton, só registrar aqui a pergunta da Neuza Moraes, do bairro da Colônia. Comparação. Diz que gostou muito do trabalho do Dr. Adilton Garcia, frente ao PROCON, está elogiando muito, disse que sempre é bom ouvi-lo. E ela fala assim, ó,